metafórica, quando eu digo metafórica, eu falo que foi no sentido figurado. Ele pega, leva Ezequiel espiritualmente, mostra ele o vale e faz que eu tô vendo, ele andando, quem sabe o que que Deus tem pra me ensinar, por que Deus me trouxe pra cá, ele deixou que me der a porta, o Espírito do Senhor tem essas coisas. A gente não entende nada, mas o Espírito do Senhor quer ensinar. Ele quer que nós aprendemos que ele é professor e que você é aluno. Ezequiel começa a baixar e de repente agora o Senhor começa a perguntar: Ezequiel, poderão esses ossos reviver? Ezequiel se posiciona e diz: realmente, Senhor Jeová, tu sabes. Alguns dizem que essa história aqui foi uma visão metafísica. Eu não digo isso, porque o livro de Ezequiel é um livro escatológico. Quando eu falo em escatologia, eu vejo aqui dois bocados gregos, eu vejo escarto e vejo logos, eu vejo aqui dois significados e meio. Era doutrina relacionada às últimas coisas. Cristo queria mostrar aqui que não é apenas nós devemos ficar na posição, mas devemos esperar, porque certa esta hora tem raia nas nuvens e buscar uma igreja santa. É santa, é separada, separada do mundo, separada da injustiça do mundo. Ei, na verdade, eu estou te dizendo uma coisa: se você não se separou ainda, comece a se separar nessa noite. Ezequiel se posiciona e está escutando, diga amém.